Nesta quinta-feira, os parlamentares votaram a proposta do deputado Guilherme De Laroli, que autoriza o Poder Executivo a criar um programa de acolhimento e capacitação para pais de pessoas com transtorno do espectro autista. De acordo com o texto, deve ser oferecido apoio psicológico após o diagnóstico, além de cursos e palestras sobre o autismo. O programa também prevê uma equipe multidisciplinar com psicólogo, psiquiatra e neurologista, além de outros profissionais especializados no tema. A proposta foi aprovada e segue para análise do governador. O governo pode ser obrigado a distribuir de forma gratuita escovas de dentes aos alunos das escolas públicas do estado, a proposta da deputada Marta Rocha. O projeto ressalta que a escova de dentes é um item de necessidade básica para a saúde e, por isso, deve ser incorporada aos kits de higiene que são distribuídos nas escolas. A matéria aprovada depende da sanção do governador para se tornar lei. Quando a gente pensa no mais importante projeto de educação que aconteceu no país e no nosso estado, que é o CIEP, a gente vai resgatar que na sua concepção ele tinha como preocupação a saúde e a saúde bucal. Havia, inclusive, a presença de dentistas em alguns CIEPs. O que a gente está pedindo hoje é muito pouco. É que nos itens de higiene que, porventura, possam ser distribuídos, a questão da escova de dente seja um item gratuito que faça parte desse kit de higiene. Pode parecer absurdo ter que pedir isso, mas o custo, muitas vezes, de uma escova de dente para uma família pode ser difícil. O deputado Rodrigo Amorim quer proibir a contratação de médicos generalistas recém-formados ou residentes para vagas de médico especialista nas unidades de saúde e hospitais públicos do estado do Rio. O texto diz ainda que os editais de contratação de médicos devem especificar a titulação exigida para médicos especialistas. A proposta foi aprovada e segue para sanção ou veto do governador. O Poder Executivo pode ser autorizado a ampliar o programa Segurança Presente, estabelecendo parcerias com condomínios residenciais, associações de moradores e associações comerciais. A proposta do deputado Fábio Silva também inclui no programa os policiais penais e os bombeiros militares. O texto retorna à pauta para a segunda discussão. As maternidades do estado do Rio podem ser obrigadas a realizar gratuitamente o exame para diagnóstico da atrofia muscular espinhal em todos os recém-nascidos. O projeto do deputado Átila Nunes foi aprovado em primeira discussão e retorna ao plenário para a segunda votação. A rede estadual de ensino pode ganhar um programa de capacitação de alunos para identificação e combate à proliferação de notícias falsas. Segundo o autor da proposta, deputado Carlos Mink, é dever do estado e das escolas incluir na grade curricular práticas educacionais para uso seguro, consciente e responsável da internet. O texto prevê campanhas de prevenção à desinformação na internet e promoção da transparência digital. Além de definir os diferentes tipos de notícias falsas, o programa tem o objetivo de combater discursos de ódio com palestras, cursos e seminários sobre o tema. O projeto retorna à pauta para a segunda votação. A notícia falsa, a informação errônea, prejudica muito. Você acaba descuidando da tua saúde, como foi no caso do Covid. Você acaba te levando a um preconceito contra uma determinada religião. Acaba levando as pessoas a perseguirem alguém porque foi acusada de alguma coisa que é mentira. Essa nossa lei nova é inspirada na lei da Finlândia, a mais antiga, tem 30 anos, é considerada a mais avançada da Europa. E não diz para os alunos o que é verdade ou o que é mentira. Dá o caminho para o próprio aluno formar a sua consciência. Portanto, olho vivo para enfrentar mentira, preconceito, ódio e fortalecer a saúde, a ciência e a cidadania. Já o deputado Munir Neto quer autorizar o governo a criar o programa Cartão do Saber na rede pública estadual de ensino. O objetivo é facilitar o acesso dos estudantes aos livros.
O cartão deve ter o valor estabelecido pelo governo do estado. E para ter direito ao benefício, os alunos precisam estar regularmente matriculados em instituições públicas de ensino e com frequência mínima de 75% das aulas. O cartão poderá ser utilizado em estabelecimentos conveniados, como livrarias e bibliotecas. O projeto retorna à pauta para a segunda votação. O cartão do saber é autorizando o governo do estado a oferecer aos alunos do ensino médio, da rede pública e também privada, quem tiver 75% de frequência, receber um cartão vale-compra para ir nas livrarias conveniadas e poder comprar um livro ou dois livros de leitura a partir do valor que o governo vai determinar. Com isso, essa onda de computador, Facebook, celular, vai diminuir, né? A gente espera, e a frequência escolar vai aumentar, porque tem um mínimo de frequência para a pessoa poder, o aluno poder receber esse cartão.